Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, dando início a mais um vídeo aqui no nosso cantinho na roça. Para quem é novo e ainda não me conhece, prazer, meu nome é Laís, moro aqui no interior da Bahia com o meu esposo, né? E aqui eu gravo um pouco da minha rotina, né? Morando na roça aqui. Então, sejam todos bem-vindos. No dia de hoje eu vou estar dando uma organizada aqui em casa, estou começando algumas coisas. Minha máquina já está ali trabalhando. Estou aqui no quartinho da bagunça, né? Tem umas roupinhas aqui no varal que eu vou estar dobrando. Tem uma infinidade de coisas para fazer, né? Porque a rotina de dona de casa é sempre muito agitada, né? Sempre tem o que fazer. Então, se a gente não se policiar e dar um tempo para descansar, a gente fica ali o dia inteiro a fio, né? Trabalhando. Então é isso, pessoal. Aí eu vou dobrar aqui umas roupas. Minha máquina tá. Tem umas roupas ali que na verdade são as cortinas, né, que eu coloquei para lavar, porque já tinha um tempo já que eu não tirava elas para lavar, então já providenciei isso, né, coloquei ali para lavar. E por incrível que pareça, né, hoje amanheceu com sol e agora só porque eu coloquei mais roupa para lavar, tá nublado. Então é isso, eu vou compartilhar aqui com vocês um pouquinho da minha rotina, né, da minha rotina simples que vocês já acompanham. Então é isso, conforme for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Eu já tenho aqui umas roupas dobradas. Deixa eu mostrar pra vocês. Já tenho algumas roupas aqui dobradas. Essa aqui foi a que eu tava vestida. Mas esse quarto aqui é sempre uma baguncinha, né? Que eu já mostrei pra vocês, acho que no vídeo do tour. Que ele é um quarto que a gente acomoda muita coisa. Porque a gente não tem uma lavanderia, não tem uma área lá fora, né, separada e tal, para essas coisas. Então acaba que tudo fica aqui. Sem falar que quando tá nublado, a gente tem um varal aqui dentro e estende roupa. Ai, gente, é uma coisa assim que é difícil de controlar, sabe? De manter organizado, porque não tem espaço, não tem onde acomodar as coisas. E quando eu consigo manter ele mais ou menos organizado, pra mim já é uma vitória. Tem ali um feijão que eu vou estar debulhando também, que já era pra ter debulhado, só que eu demorei, tinha outras coisas pra fazer, e aí não debulhei ele ainda, mas eu vou fazer isso. Também tem uma louça ali pra eu estar lavando. E acho que no dia de hoje vai ser só essa atividade, sabe? Lavar as cortinas. Eu tenho muita roupa aqui num cesto ainda pra lavar, mas eu não gosto de colocar minha máquina para trabalhar assim várias vezes seguidas, porque dizem que desgasta, né? Uma peça da máquina se você usar ela mais de uma vez no dia. Então é isso, pessoal. Eu mostrei pra vocês preparando o cafezinho, né? Passando ali um cafezinho. Hoje o nosso café da manhã foi umas torradas que eu fiz com ovo mexido, né? Coloquei um pouco de queijo também, ficou uma delícia. Só que essa parte eu não mostrei pra vocês, né? Os cachorros latindo ali. Porque sempre que passa alguém na estrada, eles começam a latir. E aí a gente tomou aquele cafezinho gostoso, né? Meu esposo saiu para trabalhar e eu fiquei, né, aqui na função. Mas é assim todo dia, né? No sábado a gente costuma tomar o café junto, assim, sabe, bem calmo, bem devagar, porque na semana é corrido. Então sábado é um dia que a gente aproveita para tomar o café bem devagar, apreciar e conversar. É muito bom. Gente, eu esqueci de falar pra vocês. Na verdade, eu acho que eu não tinha gravado nenhum vídeo pra poder estar falando, né? Nós compramos uma Starlink, né? Pra quem não sabia, uma antena de internet via satélite. E porque assim a gente tava precisando, né? Vocês estão úmidos ainda. Como eu falei pra vocês, a gente comprou a antena porque a gente tava precisando, né? Nós dividimos ali com os meus irmãos. Tô colocando. Ai, meu Deus, deixa eu colocar vocês bem aqui. Pronto. Nós
nós estávamos precisando da antena, né? Dividimos ali com os meus dois irmãos. Ficou um preço, ficou um valor bom para cada um. E a gente estava usando a internet que a gente pagava, mas não utilizava, porque sempre faltava internet, né? Toda vez tinha manutenção, era uma coisa ou outra, a gente ficava 2, 3 dias às vezes sem internet e sem estar utilizando, né? Pagava sem utilizar. Então a gente preferiu investir numa coisa melhor. Porque assim, pra quem não sabe, deixa eu falar pra vocês, pra quem não sabe, meu esposo, na verdade eu acho que vocês não sabem porque eu não falei, né? Meu esposo, ele é contador. Então, às vezes ele precisa fazer hora extra no final de semana, ou às vezes ele precisa fazer hora extra durante mesmo a semana, né? Depois do expediente, depois quando ele volta pra casa. E aí, às vezes não tinha internet, então isso prejudicava o trabalho dele, né? E então, foi uma boa opção, a gente tá gostando bastante, já tem, acho que já vai fazer um mês que a gente tá usando, né? E nunca, nenhum desses dias a gente ficou sem internet, meu irmão teve um probleminha, mas foi o cabo de internet dele que acabou arrebentando. Mas, assim, de resto, a gente não tem nada do que reclamar. Tá sendo maravilhoso, sabe? A internet muito boa mesmo. E é isso, pessoal. Se vocês tiverem alguma dúvida, aí vocês me mandem nos comentários que eu respondo, tá bom? Porque, assim, eu não tenho como saber sobre valores, essas coisas, porque meu esposo é quem cuidou dessa parte, né? Junto com os meus irmãos. Então, é isso. Eu não cuido de nada das finanças. Meu esposo que cuida dessa parte. Agora, é porque algumas peças ainda estavam úmidas, né? Então, não acabei não tirando do varal. E aí, eu agora vou dar um jeitinho aqui na cama. Agora eu vou dar um jeitinho aqui na cama, que tá bem bagunçada. Vou trocar a roupa de cama e tal. Pronto, terminei aqui de arrumar a nossa caminha, né? Troquei as roupas de cama e bem simples assim, sabe, gente? Depois eu vou colocar a cortina de volta, né? Que eu tirei pra lavar. E pra esse mês a gente tá pretendendo pintar o quarto, né? A sala também. E forrar o quarto e forrar o banheiro, porque a gente tá passando muito frio aqui. Tá um período assim de muito frio. Coloquei o puff ali, porque depois eu vou usar pra colocar a cortina ali em cima. Então, eu vou deixar ele aí. E por aqui agora,
Eu vou lavar essa loucinha que sobrou aqui do café da manhã. Pronto, docinha limpa também. Tô com esse caroço de abacate aqui, que eu vou plantar ele, né? Já é dia seguinte por aqui. Acabou que ontem eu não gravei mais nada pra mostrar pra vocês, né? Começou a chover, acabou que as cortinas não secaram, né? E hoje também tá chovendo, né? Começou a chover agora, na verdade, que de manhã cedinho não tá. Só tava aquela névoa, depois fez sol, e aí agora começou a neblinar. Eu até tava mexendo lá no fundo, no quintal, né? Tava plantando umas ramas de batata. E aí a chuva veio e eu vim aqui esquentar meu almoço. Vou mostrar aqui pra vocês o que que tem hoje. Eu tô só esquentando aqui esse feijãozinho, né? Que ele tava congelado. Eu tenho aqui um arroz também já cozido. E um franguinho caipira que minha mãe trouxe ontem. Eu vou esquentar ele, colocar num potinho e esquentar no micro-ondas, né? E deixa eu desligar aqui. Não reparem que que tem louça suja aqui. Olha só os maracujás do pé que tem aqui do lado, né? Eles caíram e eu peguei hoje. Mas a casca tá toda ruída, ó, de lagarta. Não sei nem se vai dar pra aproveitar. E aí eu tenho que passar alguma coisa, né? Pra acabar com as lagartas. Porque senão elas não vão deixar nada, né? Ele tá tão bonito, eu tô com uns fios ali pra poder esticar, pra ele enramar, né? Ó, aqui é aquela semente de abacate que eu mostrei pra vocês ontem. Aí eu fiz isso aqui e coloquei na água pra brotar. Minha pia virou uma bagunça, assim, né? Que sai pegando coisa. Aqui tem uns galhos de primavera que eu coloquei aqui também pra brotar e vira assim uma zona. Tem uma loucinha aqui também pra lavar, mas só vou lavar depois do almoço. E tá assim, ó, neblinando. Ali é a antena que eu falei pra vocês, né, a Starlink. E aí vocês reparem que ela não precisa estar num lugar alto, né? Só precisa estar num lugar livre pra poder conseguir pegar o sinal. Tá assim. Eu vou almoçar, que eu tô com fome. Ó, esquentei meu arroz já no micro-ondas. Era esse feijãozinho. Eu fiz colorau, né? Que eu tenho um pé de urucum ali no fundo. E aí aproveitei e fiz colorau e dá uma cozinha boa no feijão. Porque aqueles colorau de supermercado deixa o feijão muito branquelo, eu não gosto. Gosto dele assim, mais vermelho. Cortei um pouquinho de coentro. Acho que a minha farinha acabou. Tem que comer assim, sem farinha. E olha aqui. Que coisa mais rica. Esse franguinho caipira aqui. Minha mãe é maravilhosa. Toda vez que ela faz... Olha o tantinho de farinha, meu Deus. Toda vez que ela faz frango, caipira e faz buchada também, que ela sabe que eu gosto, ela traz um pouco pra mim. E aí ela fez ontem e trouxe pra mim esse franguinho aqui. Olha que delícia. Eu amo.
Só que a minha farinha já acabou, né? Eu gosto de comer o feijão misturadinho com farinha e jogar o caldinho por cima. Mas tô sem farinha. Já tá faltando um monte de coisa aqui em casa, né? Esse final de semana eu vou ver se eu faço compra, né? Porque não dá pra ficar sem as coisas. Deixa eu pegar um garfo aqui. Bora almoçar. Tem um suquinho aqui de uva. Ah, outra coisa aqui que ela mandou. Trouxe pra mim. A bananinha lá do quintal dela. Eu não tenho banana aqui no quintal. Quer dizer, eu tenho pele, mas não é banana assim, de comer crua. Eu não sei qual é o nome da banana, mas ela. A banana que eu tenho aqui no quintal, ela é. Só dá pra comer frita. Acho que nem cozida não dá pra comer. Então eu não sei qual é a origem dela, não. Qual é a raça, né? Ai, gente, vocês estão servidos? Olha. Eu amo frango caipira, gente. Eu não crio aqui no quintal, porque assim, uma, os cachorros não deixam. E segundo, que eu não tenho nem como comprar milho pra manter elas, né? Ter galinha, nossa, é um custo muito grande. Não dá não. A não ser que seja aquelas galinhas poedeira, né? Que aí você pode vender os ovos e tal, mas. Dessas que minha mãe cria, que ela só cria mesmo pra comer, não dá não. Gente, já tá no finalzinho da tarde, né? Eu vou estar fazendo agora umas bolachinhas doce, só que eu vou deixar pra mostrar pra vocês no próximo vídeo, porque já tá tarde aqui, fica ruim pra gravar de noite, né? Porque por conta do barulho da vizinhança. E aí, eu ia fazer as bolachinhas de nata, mas eu tô sem nata aqui, então vai ser as bolachinhas normal, né? Daquela sequinha que derrete na boca, sabe? Acho que é a mesma receita de sequilhos. Mas aí fica pro próximo vídeo. Muito obrigada por ter acompanhado até aqui. Deixa aí o like, tá? O comentário. Se inscreve se ainda não for inscrito. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!